E aí, galera, aqui na voz quem fala é o cantor JV. Posso dizer assim, o pai desses bichinhos aqui, ó. Agradecer aqui a todos que colaboraram, agradecer a galera do Rio Grande do Norte, galera da Paraíba, que fez isso aqui, ó, acontecer, ó. Juntamente, Mário Gil, Rubens, aí, ó, Pinima Fúria, Mário Gil Fish, entendeu? E a todos que ajudaram, colaboraram, né, pra patrocinar pra gente ir lá em Rio Grande do Norte trazer. Isso aqui é um filhote de pinima, ó. Entendeu, galera? E assim, ó, mais um conselho aqui, né, verdade, um aviso, né? Galera, pegou pinima, solte, cara. Solte, beleza? Olha aqui, ó. Solta os bichinhos, galera, ó. Como é lindo, ó. Pra vida. Obrigado. Cuida, JV.